frescura. Porra. Meu pai era um sujeito assim. Ele fez a Revolução de 30. Ele entrou pro exército porque não tinha outro jeito na vida, era analfabeto. Com 11, 12 anos de idade, menininho. E foi promovido logo oficial por atos de bravura, mas ele era grosso que nem um dedo destroncado. Ele, esse negócio de teatro, de bordado, era coisa de mulherzinha. Inclusive, eu tive um certo problema quando fui fazer teatro com o meu pai para enfrentar isso. É como... já era viado, era tudo. Porque era teatro... mas tinha uma exceção. Era Dercy Gonçalves. Quando Dercy ia a Porto Alegre, ele abandonava os cavalos do jockey, abandonava as carreiras, abandonava tudo, ia ver Dercy Gonçalves, era um dia especial. Mas teve um período, Dercy, que apesar de todo esse amor que o país inteiro teve por você, que havia um certo snobismo intelectual, você se ressentiu um pouco disso. Eu vivi 40 anos afastada, não, renegada. As famílias não iam ao meu teatro. Quem levou o povo para o meu teatro foram os portugueses. Aqueles portugueses que faziam, que era carregador, aquele português que tinha armazém, aquele português que carregava o burrinho na mão. Aquele português, o português foi que levou a família brasileira ao teatro, porque não ia, eu era puta. Era puta, não tinha carteira de puta. Mas eu tive também. É. Carteirinha de puta, eu tive a mesma carteirinha. Eu tive porque também. Tinha um exame não, que a gente tinha que fazer, lembra? Ofendia, pra ver me... se a gente não tava com gonorreia. É. Não tinha um exame que a gente fazia? Mas, gonorreia, eu não sei como eu não peguei gonorreia, porque todo mundo tinha gonorreia. Era muito engraçado. Agora, cuidado, tá com gonorreia. Então eu fui muito discriminada. Ela é desbocada. Ela, o teatro da Praça Tiradentes, família não vai. Era proibido a moça solteira ir. Era proibido tudo. Mas eu não me atingia. Porque... na realidade, você foi uma precursora, Dercy. Porque toda essa atitude atualmente está na moda. É. Todo mundo fala palavrão, não existe mais uma coisa que se mas considere. Mas eu não falo palavrão. Eu não falo. Eu falo o apelido que botaram nas coisas. Cu é feio. É palavrinha. Mas não é palavra. Cu é uma palavrinha. É um órgão da gente. Como é que cu é feio? Você mostrou os peitos. Meu Deus. Não, e mostrar o cu não dá, porque o cu é o buraco. Como é que vai mostrar o buraco? Mas mostrar o seio? Seios? É o que faz a humanidade. Você mostrou há pouco tempo seus seios, não foi? Há pouco tempo. Não mostrei, eu mostro toda hora. Eu mostro. Hoje não tô uma merda, mas eu mostro. Porque eu acho lindo o seio. Tá entendendo? Então, não é. Eu nunca achei que eu estava dizendo palavrão. Quando eu falava, aliás. Era um nome certo para você, não é? O que me despertou dizer essas coisas mais liberadas, proibidas, foram os portugueses. Eu fui no Teatro de Coimbra, eu fui no Teatro Municipal, um estudante de Coimbra, e um cara daquele disse: eu estou todo cagado. O povo caiu na gargalhada. Eu digo: pô. É por aqui que eu vou. Eu fui uma mulher, saí de casa, fugi de casa, sem saber para onde é que ia, por que ia. Tem que ir. Não tinha conhecimento nenhum, não tinha educação, não tinha cultura, não tinha mãe, não tinha pai, não tinha família, não tinha ninguém. Para dar um ensinamento, para dizer essa educação. Eu comi até barato, Eu comi meia barata uma vez por acaso. Eu comi chupando ela, assim, jogando, tirando ela do feijão. Me conta essa história. E botar a barata para fora. Mas porque com pena de ir o caldinho do feijão na barata. E para você ver a ignorância, porque hoje até o meu neto de 2 anos tem nojo de barata, tem medo de barata. Eu não sabia nem o que era barata, nem o que era Deus. Eu não sabia o que era nada, o mundo para mim era Madalena. O mundo era Madalena. É a cidade de Madalena. A minha terra, Santa Maria Madalena. Eu tinha aquilo como... era a única coisa que eu tinha na vida, era Madalena. Mas aquilo... Mas você tratou de sair de lá eu fugi, cedinho, né? Eu fugi porque papai batia muito.
O pai era um homem rústico, sem educação nenhuma. E só falava batendo. E um dia eu fui a uma sessão espírita, Allan Kardec. Fui lá, cheguei em casa 10 horas da noite, apanhei, babou. Mas eu apanhei até desistir. Aí eu falei, ah, é a última vez que você me bate. Ele não acreditou. E eu preparei minha... Eu tinha um sapato, e dois vestidos e uma camisa de dormir. Que era um saco de arroz, escrito arroz brasileiro, indústria e arroz de primeira indústria brasileira, e a tinta não saiu. Então era escrito na camisa. Eu fugi de casa, peguei, roubei dinheiro de vovô da gaveta, dos 2.000 reais, comprei a passagem. Fiquei debaixo do trem, a noite inteira debaixo do trem, que o trem, dormia um trem lá. De manhã sentei na segunda classe, fiquei meio pensando onde eu ia. Eu não sabia, não tinha destino. Saltei em Macaé. Macaé que a companhia estava lá. Eu fui atrás da companhia, ver se ela me carregava, me levava, e papai não iria atrás de mim. Mas quando eu salto, eu dou de cara com o papai. Ó. Oh. Eu dou de cara com o papai, gritei, a polícia chegou. Quem é, quem é? Falei, esse homem quer me prender. Tu tinha 15 anos? Tinha 14. 14. Esse homem quer me prender. Ele me bate, ele é meu pai. Aí a polícia, o delegado... Você não leva ela. Naquele tempo era normal o pai bater na filha. É, apanhava muito. Você aceitava isso? Eu não sei se era normal. O marido normal. Bater na mulher? Eu nunca vi ninguém bater em ninguém, isso é normal. Porra, não, pra nós apanhar não. Porque falou, apanhar. Mas a lei admitia. É, era uma educação que era daquela forma, né? Mas eu fiquei 2 dias, falei, se papai não resolver, se papai não resolver, papai pode ir embora, não tem jeito. Ele liberou. E me deu o dinheiro outra vez. Eu fui para a usina e peguei o trem na usina e fui embora para Conceição de Macabu, que eu estava controlando a Maria Castro. Onde é que ela está? Onde é que ela está? Onde é que ela está? Estava em Conceição de Macabu. Veio mais para perto. E eu fui procurar a Maria Castro. E ela foi a minha mãe. Ela me recebeu com muita pena. Porque eu tinha ajudado ela lá em Madalena a vender o bilhete. Porque antigamente as estrelas do Você teatro... não tinha entrado em cena ainda? Não. Não tinha experimentado ainda? Não, eu pedi a ela pra... Eu cantava na igreja. Você era cantora? Cantora de igreja. Eu cantava missa, cantava procissão. Só que os padres, as filhas de Maria, não me deixaram eu ser filha de Maria. Não me deixaram eu vestir de anjo. Não me deixaram eu vestir de virgem. Eu tinha que ser Maria Beu. Sabe o que era Maria Não Beu? Não sei o que é isso. Maria Beu são as carpideiras. Ah! São as carpideiras que vestem de preto e choram. Uhum. Aí eu me senti tão mal chorar e falei... Bom, aí... Por dinheiro, né? Tinha que pagar. Não, não. Mas era amor, amor, atraso. Porque hoje existe ainda carpideira profissional. Ah, sim, mas carpideira recebe. E na Bíblia era profissional. Mas ali eu era de igreja, cara. Ah, você... Igreja não paga nem pecado. É, não, não paga. Igreja não paga nada. Então, eu fui, a Maria me aceitou. Ficou com muita pena de mim, o marido dela ficou indignado. Essa chave de cadeia, essa mulher é perigosa. E eu, ela me ensinou a cantar, a fazer dueto com o cara que tinha na companhia, que já tinha cantado uma música em Madalena, cantou e falou, é em homenagem a Dolores. Eu levei uma surra, porque fiquei mais difamada ainda, porque o cara ofereceu aquela música pra mim. A malandrinha, ó, linda imagem. De mulher que me seduz. Aí se eu pudesse, tu estarias. Tu estarias. Um altar. E cantou aqui pra mim. Eu fiquei muito sem graça. Aplaudiu e riu e debochou. Era o Francisco Alves que cantava essa música? Não. Não? Não, Francisco Alves não. Ele cantou. Quem não, era outra, era mulher. Quem cantava, Jurema Magalhães. Magalhães é quem cantava. Você vê que eu tô com a cabeça boa. És a rainha dos meus sonhos, és a luz, és malandrinha, não precisa tomar. Aí, eu cantei, ele gostou, me botou para fazer um dueto que a Marisabel fazia, uma outra velha que tinha lá, era uma velha. Eu entrei bonitinha, eu tinha uma voz bonita, muita voz, eu cantava bem, mas não tinha carisma.
Eu não tinha era carisma, mas eu cantava. E sabia cantar, que sempre aprendi. Ficou, por exemplo, meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê. E os meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo. Mas, mesmo assim, foges de mim. Ai! Ai, se tu soubesse como eu tô tão carinhosa. E quanto que eu te quero. Ai! E como é? Como é sincero, meu amor. Eu sei que tu não fugirias mais de mim. Vem! Vem, vem logo, filha da puta. Vem sentir o calor dos lábios meus à procura dos teus. Quero matar essa paixão que me devora meu coração. E só assim então serei feliz. Bem feliz. Eu cantava bem. Mas assim, quando é que surgiu dentro de você essa comediante? Quando eu vi os cagados dos portugueses, eu disse, eu vou mudar. Aí eu fiz um número que os grandes artistas da época faziam, que era Vicente Celestino. Eu imitava ele. Eu dizia, Vicente Celestino. Beatriz Costa, lá em cima tem um tiroleiro, lá embaixo tem um tiro, lá em cima tá o sábio, tudo na esquina, passaram, acontecendo, anda, sabe? E eu fazia toda espécie de molecagem. O povo se desmantava e ri. Foi aí que eu comecei a ser cômica. Ah, sim. Porque como você fez agora quando você cantou Carinhosa? Vem, filha da puta. Você põe esses detalhes cômicos? Eu punho os detalhes cômicos. Então eu cantava. Estou na esquina, tô cara com certeza. Carmen, o que é que a baiana tem? Tem. Carmiranda. O que é que a baiana tem? Tem torso de seda, tem. Tem brinco de ouro, tem. Então eu fazia tudo na esculhambação, a plateia se desmanchava. Ah, eu não larguei mais. Não larguei mais para passei a ter liberdade de fazer a comédia. Fez vida da uma das camélias. Eu não vou dormir para você, Armando. Você é muito criança, você não tem treino. Era assim que eu saía fora e entrava dentro da peça. Então ficou. Eu pensava que eu ia ser presa. Em Portugal, quando eu fui para Portugal com a companhia. Você chegou assim, a ficar lá um tempão? A Dama das Camélias. Primeiro proibiram. Não pode. O Dumas vai se levantar do túmulo e vai contestar. Essa mulher não pode levar a Dama das Camélias. Botaram a Dama das Camélias. No dia da estreia, Eu ofereci a Cruz Vermelha Brasileira, que aceitou a homenagem. Quatro cavalheiros na galeria, até me aplaudir, e eles me vaiavam. Por que eles estão fazendo aplauso português assim? Eu não sabia o que era. Quando, no dia seguinte, a mesma coisa. Aí eu parei, era na Salazar, parei disso. Ô, cara, eu não admito que você faça isso comigo. Porque, em primeiro lugar, na vida, o mundo dizia, Deus disse, dá o povo pão e circo. Eu trouxe o circo, você quer dar o pão perto do teu governo, Salazar. Puta que pariu, fui presa na hora. Ah, é? Na hora, fui pra PID. Como lá, subversiva em Portugal? Subversiva, na véspera da minha estreia, eu recebi um telegrama, não estreie. Sua filha e seus netos morreram num desastre de carro. Na véspera, eu quase embarquei e vim embora, mas eu lembrei de ligar, falei com a minha filha. Era sabotagem? É? Isso sabotagem. Mas não fui lá, não queriam que eu ficasse lá. Não queriam que eu ficasse em Portugal. Aí eu fiquei, eu estrei uma época ruim, que era a época de... Semana Santa, não, Natal. E tava tudo ruim.
Eu fiquei 15 dias, eu fiz a companhia e fiquei lá. Mas eu ia para a África. Estava já tudo preparado para ela. Eu fiquei lá, observando por que eles fizeram aquilo. E lá me deu a intuição de comprar um circo voador. Era iluminado. Eu fui para a Alemanha para comprar um circo. Na Alemanha, foi a região intérprete. Cara, só falava em alemão, não respondia em alemão. Depois deve se der melhor de nós falar em português, ele era brasileiro. E não compre o circo que você não vai, eles não vão deixar você passar. Ele me desanimou. Você ia trazer um circo para o Brasil? Eu ia trazer um circo voador. Era iluminado, e ia fazer uma coisa bonita. Porque aqui eu não tinha teatro, não me davam. Porque diziam que eu era subversiva, que eu era comunista. Outro dia eu vi no nosso canal Brasil 66. Uma série de filmes com Dercy Gonçalves. Foi um ciclo, assim. Você era mais gorducha naquela. Muito! Tinha uma bunda dessa antes, quase um palmo de culote. Já jogou fora? Eu também emagreci, porque eu tive um Quantas câncer. Quantas bundas você jogou fora? Bom, eu não, joguei de um palmo de cada lado. Eu tirei um palmo de cada lado, doutor Fabrini. Me operou, eu pirei aqui, tirei essa pelanca daqui, fazia assim, tapava a cara. Tirei! Fiz a cara, fiz feeling, fiquei em carne viva. Eu sou fêmea até debaixo d'água. A fêmea tem por obrigação de ser bela, de ser vaidosa, de ser linda, para provocar o homem, porque senão o homem não levanta o pau. É. Mas o importante não é levantar o pau, é fazer cara de quem levantou. Não, mas tem cara, porque se lá não funciona, a cara também não funciona. É isso. Mas no cinema, eu é engraçado, esses filmes que eu vi agora no canal 66... E tinha muita produção e eles não tinham dinheiro, eles não tinham proteção de ninguém. A gente não podia repetir porque eu não tinha material, cara. Era uma miséria desgraçada. Ia almoçar em casa, ia tomar café em casa, porque não tinha... Os diretores lutavam para arranjar um dinheirinho. Deles, da família, do pai, da mãe, da avó, para produzir um filme. E sabiam produzir, produziam com muita dignidade. Eu vi o filme que eu fiz, A Grande Vedete. Meu Deus, que beleza! Eu nunca pensei que o Brasil fizesse uma coisa dessa naquela época. Meu amor, razão do meu viver, doce pecado ambicionado. Cala a boca, teu filho, minha vida vem aí. Também eu te digo uma coisa, se alguém bota a banca pra cima de mim, eu esquento. E quando eu esquento, eu fervo. E quando eu fervo, eu esprudo. Cada filme tem uma produção e sem dinheiro. Qual era que você fazia uma empregada que também... Cala a boca, teu Vina. Cala a boca, teu Vina. Cala a boca, teu Vina. Isso ficou até um ditado no Brasil, qualquer coisa. Cala a boca, teu Vina. O senhor levou uma bronca, hein, teu Libório? A dona Emília é uma mulher decidida. Essa mulher é minha desgraça. Desgraça maior vai ser quando ela souber que a Mariazinha telefonou procurando o senhor. Cala a boca, teu Vina, que a minha mulher pode ouvir. Você teve vários diretores... Diretor, e parece que toda a tendência e quase todos os filmes se assemelham. Parece que era você que determinava qual era o estilo Mas do filme. Mas eles nunca me dirigiram, ninguém me dirige, cara. Porque eu não obedeço, eu não sei ser dirigida. Você marca aqui, olha, aqui você tem que entrar. O papel é esse, eu leio. Porra, eu leio até onde eu posso ir. Se eu for a mais, chama atenção, descer. É um pouco a mais. Então eu diminuo. Eu boto mais ou menos pimenta, mas boto pimenta do reino. Não bota dedo de moça? Não, não boto dedo de moça. Bota... Não, porque eu sou indirigível. E nunca ninguém me dirigiu. Nunca teve um diretor que desse. A inflexão é essa. A atitude é essa. Eu fazia, eles morriam de rir. Quer dizer, eu tenho por Deus, a natureza, o dom da comicidade. É. Então eu tenho. Eu faço o Padre Nosso, você ri. Então, isso não é. É o dom da comicidade eu tenho. Mas eu não faço porque quero, eu sou. Olha, nós temos que arranjar um velho bacana, bem velhinho. O negócio é casar com um velho rico. Mas logo velho, titia.
É melhor, porque tem grana e não oferece perigo à nossa arquitetura. Mas eu não dou pra isso, titia. Ô, menino, homem velho gosta de mulher vigarista. Que isso, titia? Olha pra mim. Eu não tô parecida com a Brigitte Bardot? Brigitte Bardot? Brigitte Bardot aos 30 anos. Olha só o manejo dela, é só assim. Oh, oh, oh. Chega aqui, no poste, encosta... E manda. É verdade que a Virginiana namorava o Getúlio? Não, mentira, mentira. Getúlio não namorava ninguém. Getúlio era um homem seríssimo. Getúlio não era bandalho. O Getúlio era um homem. A gente entrava, minha filha. Quem imitava ele era o Mesquitinha, né? Hein? Era o Mesquitinha que imitava o Getúlio? Não, Mesquitinha não, Oscarito. Oscarito. É Oscarito e o Mesquitinha, eram os dois. E aí ele convidava para ir no palácio para imitar ele, né? Não, quem ele foi no teatro Recreio assistir, foi Pedro Dias que fazia ele, cumprimentando. A cara dele era ele de novo. E ele morreu de rir de ver o Pedro Dias fazer ele. Então tá, querida. Muito obrigado, como todo povo brasileiro, eu te amo. Obrigado, muito obrigado. Gostei muito da sua entrevista. Meu coração. Não sei porquê, bate feliz quando te vê. E os meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo. Mas, mesmo assim, foges de mim. Ai! Ai, se tu... E aí ele nasce Canção. É o grande Otelo, né? É. Mas o pai é a mãe dele? Não. A mãe é a mãe. Mas é um homem. Não entendi. É simbologia. Mas parece coisa de cavalo marinho. Simbologia.